sonho de vencer na vida. E o nosso sonho nessa temporada está dentro do G4. É o acesso, não é? Então é hoje que nós temos uma oportunidade, velho, de realizar o sonho. Estamos realizar, vai ter gente que vai fazer no nosso lugar. E os caras estão no nosso lugar. Vamos entrar lá dentro, vamos olhar no olho deles e saber que eles estão no nosso lugar. Vamos atropelar, rapaziada. Como time, como equipe. Vamos pra dentro dos caras, estamos dentro da nossa casa. Vai com Deus. Conseguiu aí entrar no G4 temporariamente, mas a gente sabe que tem muito trabalho pela frente. Estou muito feliz pela minha estreia aí no Brinco aí, cara. Eu só tinha vindo aqui jogar contra o Guarani e agora senti a torcida do lado aí. Foi uma noite muito especial para mim. Espero que essa noite aí se repita com muitas e muitas vitórias na cabeça do Guarani.